Fala aí, galerinha do YouTube, pessoal que acompanha nossos vídeos aí, pessoal, beleza? Bom, como vocês sabem, a gente está fazendo as amarrações da ferragem. Tem uma coisa curiosa aqui, ó. Eu tenho ferro grosso em cima e ferro mais fino embaixo. Quer saber por quê? Fica ligado na série que em breve vai vir a explicação para vocês. Pessoal, seguinte, deixa eu mostrar aqui uma coisa para vocês. A gente está usando aqui, ó, o Molfix na parte de baixo. Dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui é o Molfix, tá? Molfix é muito bom porque além dele travar os estribos, ele também faz o espaçamento para a tábua não agarrar, para ter um espaçamento entre o concreto e a tábua, né? E o aço. Ó, travou, tá vendo? A gente já coloca ele no lugar e vai travando, olha aí, ó. É muito rápido, tá, pessoal? Muito fácil de trabalhar. Deixa eu passar para cá para mostrando para vocês a eficiência dele, ó. Esse aqui eu deixei sem, que eu vou mostrar para vocês como é que a gente coloca. Você só tem que apoiar e empurrar. Aí, pessoal, ó, olha que bacana, muito rápido. Um vem colocando e o outro vem encaixando, tá? Qual é a vantagem, ó? Eu tenho aqui, ó, um espaçamento, tá? Isso aqui a gente só colocou para facilitar, né? Depois a gente tira esse toco. Então eu tenho essa facilidade aqui, ó, que não vai deixar encostar na tábua. Vocês que quiserem fazer uso do Molfix, tá? Não existe norma nenhuma que proíba o uso de espaçamento de plástico, tá bom, pessoal? Porque às vezes tem comentário aí. Porque às vezes tem gente querendo dar uma de sábio nos comentários e fala que a norma proíbe. Mentira, a norma não proíbe nada, tá bom? Proíbe de jeito nenhum. Bom, se vocês olharem ali, pessoal, o Sérgio está usando o arame, por quê? Porque a gente não pediu o Molfix, tá? Para ferro de 12.5, tá bom? Olha a trabalheira que dá, ó. Olha o tempo que ele demora, porque isso aí tá tendo que amarrar num lugar. Então, só para vocês terem uma noção, tá vendo? Da trabalheira que dá, ó. Tá? Se fosse ali no Molfix, seria muito mais rápido, tá bom? Um grande abraço, até o próximo vídeo, como eu sempre digo, né? Vamos que vamos, porque tem muito trabalho para fazer. Não se esquece, pessoal, se inscrever no nosso canal, deixar o seu like e vai aqui embaixo que eu vou deixar o site da inovesuaobra.com.br, onde você pode achar todos esses materiais aí que eu uso geralmente na obra. Beleza? Tamo junto, pessoal. Se inscreve no nosso canal e estamos chegando a 1 milhão, hein? Mega feirão de pisos e porcelanatos Chatuba. Milhões de metros quadrados direto da fábrica. Porcelanato Bianco Grace, R$ 29,90. Piso Seral, R$ 15,90. Vem pra Chatuba! Chatuba.